Ei, você, ouvinte do Pate Papo, como é que você está? Eu estou aqui diretamente de Florianópolis, da minha casa, com mais um episódio. O episódio de hoje traz uma convidada muito especial. Ela fala diretamente da Alemanha, de Berlim, a chefe Sabine Höck. Meu nome é Patrícia Cerqueira e este é o Pate Papo. Nesse episódio, eu vou falar dos ingredientes que dão sabor à vida. Primeiro, eu vou falar de um ingrediente principal. E depois, eu vou falar dos ingredientes que dão sabor à nossa comida. E para falar dos ingredientes principais que dão sabor à nossa comida, é que eu vou chamar a Sabine Höck. A Sabine vai falar com a gente de Berlim, de seu ateliê culinário. Ela é autora de vários livros de receitas. Além disso, ela tem um programa no canal Deutsche Welle, que é transmitido para vários países da América Latina e que faz muito sucesso com o seu jeito único de cozinhar, de misturar culturas de diversas origens e transformar em novos sabores. Mas antes de chamá-la, eu queria falar um pouquinho sobre esse tal ingrediente principal que dá sabor à nossa vida. Na minha opinião, o principal ingrediente para dar sabor à nossa vida é o amor. Tudo que fazemos com amor, fazemos da melhor forma. E se a gente começa a fazer tudo que a gente faz com amor, a gente faz tudo da melhor forma. Cozinhar, sem dúvida, é uma prova disso. O próprio cozinhar é um ato de amor. E aquela boa comida, ela certamente foi feita com muito amor. Eu cozinho há muito tempo, mas não faz tanto tempo assim que eu cozinho com amor. E sabe o que me fez aprender a cozinhar com amor? Foi a presença de duas mulheres na minha vida, que cruzaram o meu caminho. Uma foi amiga de uma amiga. A gente estava numa reunião de mulheres intelectuais, muito vinho e falando de coisas que parecem muito importantes. E elas falavam da rotina delas, da correria, dos almoços de negócios, sempre almoços em restaurantes. E eu ouvi aquilo e comecei a falar da minha rotina, me achando uma pobre coitada por ter que cozinhar todos os dias para 4 pessoas. Quando eu falei isso, ela exclamou, ah, que maravilhoso! Aí eu pensei comigo, maravilhoso? Tipo, como assim? Por que maravilhoso? E ela atribuiu ao ato de cozinhar, escolher, combinar os ingredientes, fazer deles prazeres solitários, ou na melhor das hipóteses, para a sua família, em volta de uma mesa. E ela falou, isso é um luxo. Aquilo me marcou. E a partir desse momento, eu comecei a enxergar o luxo do qual ela falou. Mas isso ainda não me tornou uma boa cozinheira. Porque eu tinha mania, então, de cozinhar as coisinhas que eu sabia. E sempre do mesmo jeito. Não arriscava nada, não experimentava nada diferente. Até que um dia eu tive a oportunidade de dividir uma cozinha com a Sabine Höck. E desde esse momento, a minha comida mudou. Eu agradeço muito essa inspiração da Sabine. Ela mudou completamente o meu jeito de cozinhar. E agora eu vou chamá-la para falar com a gente sobre os ingredientes que ela costuma usar e que fazem toda a diferença. Ei, Sabine! Ei, Paty! Tudo bem? Bem-vinda ao Pate Papo! Muito obrigada pelo convite. Nossa, é um prazer enorme ter você aqui. Obrigada, igualmente. Isso. Então, você ouviu eu falando hoje eu confessei que você foi a fonte de inspiração para mim, para eu hoje cozinhar. E eu acredito que para tudo que a gente faz, a gente sempre precisa de uma inspiração. Isso ajuda a gente demais. No seu caso, essa inspiração, esse amor todo, essa arte que você faz da sua cozinha,
Você teve alguma fonte de inspiração? Sim, tive. Como na maioria dos casos, a minha avó, ela foi a minha fonte de inspiração. Ela era muito liberal para a época, nos anos 70, fazia topless na praia, Uau. me deixava dormir com os namorados na casa dela, já com 14 anos, não acontecia nada, mas enfim, era esse amor que ela dava dessa forma, como berlinense liberal. E da mesma forma ela cozinhava, e ela sempre falava: assim como você pensa, você cozinha, né? Ou seja, se você ousa e mistura, então o que você é, o que você vai cozinhar. Então isso sempre me essa mensagem sempre foi muito importante para mim. Assim eu cozinho. É verdade, essa mensagem é ótima. Vou ficar com ela para mim também. Perfeito. Deixa eu te perguntar uma coisa. Nesse momento que a gente está aqui agora, que é diferente do momento que vocês estão vivendo aí em Berlim, nesse momento que a gente está aqui no Brasil, tem muita gente dentro de casa e tem muita gente que agora passou a cozinhar. E que não cozinhava antes, ou que está cozinhando muito mais do que antes. Eu queria saber se você, como chefe, você teria algo para falar para a gente sobre os ingredientes. Quais são os ingredientes que dão mais sabor à comida que você usa? Então, bom, são vários ingredientes importantes. O essencial, por exemplo, na comida salgada seria o sal, né? Porque acho que sem o sal fica difícil cozinhar. Já sem açúcar é possível cozinhar. Tem dátiles, ou tem mel, ou tem outras fontes de doçura, até a banana mesmo, que vocês têm maduríssima, que é perfeita para isso. Mas o umami é um sabor que foi descoberto há pouco e de que O seria quê? o umami. E, por exemplo, parmesão, champignon. Existem vários alimentos que existem nesse paladar que você come um pouco que assim explode na boca. Então, eu diria que se vocês estão começando a cozinhar e não são veganos, usem bastante parmesão, usem cebola, usem limão, casca de limão, alho, Casca de limão? Como que usa casca de limão? casca de limão raladinha, biológica, raladinha, sem a parte branca, porque a parte branca é amarga, tá? Só a parte da casca mesmo. E o alho é essencial também. O alho vai te ajudar a dar um bom sabor, um pouco de pimentinha, coentro ou alecrim, né? As duas coisas não combinam juntas, tem que ser separado. Orégano, ah, vocês têm um Nossa. paraíso de ervas aí, vão saber usar bem. Ai, que bom saber. E Sabine, me conta uma coisa. Todo mundo que come a sua comida ama a sua comida. Além dela ser assim deliciosa, ela tem a estética, parece uma obra de arte a sua comida. Muito obrigada. Eu te pergunto, você também ama a sua comida quando você come? Sim. Sim. Ah, ok. Ah, Porque sim, eu para mim. existe um tipo de cozinheiro que fala: ah, não, isso não tá bom, ah, podia estar tá melhor, mas ainda bem que você aprecia. Não, hoje, inclusive, a gente faz parte, eu faço parte de um movimento assim de crítico. A gente testa alimentos, ingredientes, porque o meu paladar é muito rígido, é muito crítico, né? Acho que é um dom que eu recebi lá de cima, que agora eu estou começando a aproveitar cada vez mais. E sim, eu gosto da minha comida e gosto muito das comidas dos meus amigos também, até os que não sabem cozinhar, porque o que vale é o amor, é a dedicação. Mas se eu vou num restaurante, eu sou muito rígida, muito crítica. Aí eu percebo. Imagino, deve ser difícil um restaurante fazer melhor do que a sua comida. Imagina, existem muitos restaurantes bons. Eu acho que o melhor restaurante Sim, eu sei, é porque eu sou muito fã. não, mas no Brasil mesmo tem muitos restaurantes simples, né? Assim, os restaurantes das mamas, de Sim. famílias, na beira de estrada, às vezes, que são maravilhosos. O que vale é a dedicação, é Concordo. o amor e o ingrediente.
Isso. Muito obrigada de você ter tirado um tempinho. Claro, com todo prazer, Paty, sempre. E eu espero poder seguir influenciar você nas suas andanças e desenvolvimentos culinários, que eu tenho muito orgulho. Parabéns. Eu lembro quando a gente se Ah, conheceu, obrigada. que você sabia degustar, sabia comer, mas falava que não sabia cozinhar. Eu não entendia isso. E agora eu estou muito, muito feliz. Parabéns. Eu que fico. Muito obrigada. Ok, querida. Então, fica bem aí em Berlim. Obrigada, vocês E também. espero que a gente se veja em breve em algum lugar, né? Com certeza. E um beijo e até a Até a próxima. próxima. Tchau para vocês todos. Tchau. Muito bom. Para quem está cozinhando em casa, vale a pena pesquisar as receitas da Zabine. Eu desde já vou experimentar a casca de limão. Porque é aí que tá. O que importa é experimentar. O experimentar é que faz a diferença. E foi isso que ela despertou em mim, com a sua culinária que mistura várias culturas. Eu de repente me vi diante de combinações que eu jamais imaginei e ingredientes que eu nunca tinha usado. E como ela falou, as riquezas estão aí, na nossa feira. E não fazer uso disso é não aproveitar da riqueza que a gente tem. A comida que a gente come tem a função de nos nutrir, logicamente, mas ela também alimenta a alma. Quando a gente come algo que a gente saboreia, a gente sente um prazer enorme e ele é capaz de permanecer na memória. Pode ser a comida mais elaborada ou a mais simples, não importa. Comer um pão de queijo quando sai do forno é capaz de me fazer muito feliz. Aquele momento da primeira mordida é um momento para ser sentido. E eu vou te contar uma coisa. E olha que eu sou mineira e eu sei falar de pão de queijo. O melhor pão de queijo que eu já comi na vida foi o da Sabine Höck. Este foi mais um bate-papo que contou com a participação da chefe Sabine Höck. Todas as informações sobre ela eu vou deixar no texto do episódio. Quem sabe você também não topa experimentar a casca de limão? Eu vou experimentar, depois a gente pode falar sobre isso. Eu desejo para você uma boa semana, que a gente se encontre na próxima segunda-feira e até lá, fica bem e te cuida. Pisca, bunda, garotê, pisca, bunda, garotinha lá.